Ô Felca, você também vai expor os meninos de menores que vão pro motel, que tem clipe com várias mulheres no clipe? Ou essa exploração sexual é só pras meninas? Ou você vai expor também os MCs homens que fumam e bebem, postam story bebendo, fumando, dirigindo carro, ostentando com as mulheres no motel? Ou essa exploração sexual que você tá fazendo e levantando é só pras meninas? Só pra eu entender. Não tô defendendo ninguém, eu só acho que tinha que ser justo pros dois lados.